São histórias, né? Veja só, você lembra o que eu falei para você quando a gente começasse a conversar, que a coisa ia fluir? Ó, naturalmente. Nós estamos conversando, ó, há 1h46. Olha só. Nós estamos conversando. Então, o que eu falei para você? A questão da experiência que a gente fazer, que é um negócio que... Você vê quantas perguntas que eu fiz para você? Sim, sim. Entendeu? Quer dizer, aquele roteiro todo que você viu lá é só um direcionamento para a gente ir lembrando e comentando e tudo mais. Né? Você viu o que surgiu, de coisa hoje. Isso. Né? Então, eu não tenho pressa. Sim, sim. Entendeu? Mas eu fico preocupado por causa do seu horário, eu vou te levar, entendeu? Tá tudo bem, querido. Então, tranquilo. Então, eu espero que você esteja à vontade, claro, para a hora que você falar, não, ó, já deu, vamos parar e tal. Foi com muita fica satisfação, tranquilo. Muita honra participar com você aqui nessa entrevista. Assim, eu acho que ainda tem muita coisa que eu acho que a gente para lembrar. Bom, é o que eu disse para você, tem muitas gravações aí que a gente pode colocar. Eu acho que... E é interessante para a gente pra relatar isso, melhor para ilustrar as pessoas tudo isso que estão lá, que compõe o grupo, que porque, compôs assim, o grupo, Que eu, sabe o que eu acho que é super interessante? É assim, é a valorização desse trabalho de vocês. Mas... das pessoas, da gente conseguir essas imagens, porque, como eu já disse lá atrás, vocês foram pioneiros nessa época, sabe? E você imagina, numa cidade do interior... Né? Quer dizer, vocês conseguirem, olha para quantos locais que vocês foram. Vocês foram divulgar, e na época o samba não era que nem hoje, que tem aí que toca na Rádio FM. É, sim, né? Sim. Então não, o samba já era um negócio que era assim, meio que não é rejeitado. Meio isolado, né? O pessoal já não tocava tanto samba não, lá na rádio. Não tinha. Né? Hoje não, hoje você tem espaço aí. Mas pegamos uma fase boa assim de samba. Teve uma parte, no início não, mas depois a gente pegou uma fase boa. Então, mas vocês fizeram um trabalho interessante, né? É verdade. Porque vocês conseguiram reunir um grupo de pessoas que... Foi incrível. Foi muito bom, que deu certo, deu né? Deu certinho, então, perfeito. Então, eu acho que assim, vai ser muito legal se a gente conseguir mais pessoas que participaram. Eu até peço autorização para você, assim, ó... Porque eu vou postar no Face amanhã esse bate-papo nosso aqui e vou convidar. Ó, se você conhecer algum integrante do grupo, né? E espero que eu apareça para a gente conversar. Porque eu tenho certeza que esse trabalho que vocês fizeram foi muito importante para a época, sabe? Que não tinha isso. No interior do estado, não tinha. Tinha em São Paulo, que era a capital e tudo mais, né? E voltando lá atrás, é aquele detalhe. Quando a gente resolveu criar esse grupo, é isso aí que a gente pensou. Né? Porque, peraí, não tem nada igual, vai ser interessante. E deu certo. Mas naquela época a gente não imaginava, nem eu imaginava, que ia repercutir realmente. E o pessoal fala até hoje. Eu lembro, eu e meu filho, um certo tempo atrás, nós pegamos um ônibus, né? Estava sem condução na época, nós pegamos um ônibus. Eu lembro que estava carregando, não lembro o que era, mas nós dois estávamos carregando uma série de mercadoria, alguma coisa assim. Ele estava me ajudando, acho que umas peças que eu tinha na empresa na época. Eu estava sem carro, ele estava me ajudando. Eu peguei o ônibus, aí o cobrador olhou para o meu rosto, assim, olhou bem. Eu te conheço. Eu não conheci. Você é um Gil dos Amantes do Samba? Nossa, é meu filho, acho que tinha uns 14 anos na época. Você não lembra de mim, Gil? Eu ia no Botafogo lá, ficava vendo vocês ensaiar lá, eu lembro que vocês fizeram o maior sucesso. Então, eu falei, puxa vida, aí meu filho falou, pai, tá vendo? O pessoal conhece vocês, vocês nem lembram. Eu falei, mas é, muita gente. Então ficou marcado aí por um tempo, você vai conversando com um, com o outro. Mas eu realmente não tinha essa visão de que a gente fez tanto sucesso aqui em São Carlos. Né? E hoje, conversando com o pessoal mais da nossa idade, próximo da cidade, e que realmente acompanhou a gente vê que o pessoal fala muito bem da gente. Né?
Mas a gente, nós mesmos não tínhamos essa visão. Tinha noção. É. O pessoal realmente admirava demais a gente. Né? Nós éramos preocupados em tocar certo. Tocar. Né? Em não errar. É. Sabe que a gente tinha essa preocupação. Tinha. Né? Então a gente saiava muito. Eu acho que isso é muito bom. Isso foi o sucesso, foi isso. Né? É, você se propor a fazer um trabalho, tem que fazer certinho.